Primeira idade. A primeira idade não tem unidade nem parte, é indivisível. A primeira idade é pura possibilidade. Aquilo que ainda não é, é o poder ser. Consiste no presente imediato. Secundidade. A secundidade está baseada no conflito. Temos nela ação e reação dos fatos concretos. Tem relação com os conhecimentos já adquiridos. Ela associou o cheiro da rosa com o sabonete que seu pai, que a agredia, usava, e a cor vermelha com o sangue. Terceira idade. A terceira idade é o signo, a reação.